Do último vídeo pra esse, eu fiz uma tremenda cagada. Basicamente, eu setei meu spawn na Ilha do Macaco e de duas em duas horas eu ia lá comprar uma fruta. Pensei, pô, eu vou armazenar aqui e depois eu mostro todas as frutas no vídeo. Mas quando eu tava mais ou menos na quinta fruta, chegou um comentário pra mim e eu fui ler. No comentário falava pra eu não armazenar as frutas, que se eu armazenasse eu só conseguiria pegar elas de volta no Cia 2. Ai, ai, cara, pobre só se fode mesmo, mano, eu sou muito burro, brother. Além disso, no último vídeo teve um mini debate nos comentários sobre qual fruta seria melhor, a de gelo ou a de fogo. Então eu resolvi testar por mim mesmo. Eu comi a de gelo pra fazer o teste e se liga no tridente do pai. A fruta de gelo é de fato muito boa e esse tridente ele ajuda muito. Resolvi seguir a dica de outra inscrita e resetei todos os meus status, focando apenas em 3 pontos. Força, defesa e fruta. Devo dizer que valeu muito a pena. Valeu pela dica aí, ô Grinks. Desculpa aí se eu pronunciei errado, viu, brother? Quando eu entrei no Coliseu, havia outro player farmando lá. Então eu pensei, pô, o cara tá aqui antes de mim, né? E tem 5 gladiadores aqui no total. Eu vou ir lá onde tem 2 spawners de gladiadores separados e vou deixar o cara com 3 gladiadores. Nada mais justo, né? O cara tava aqui antes, ele ficar com mais gladiadores. E assim eu fiz, eu fui lá e fiquei farmando só os outros 2 gladiadores. Mas o indivíduo, não satisfeito com 3 gladiadores, vem em cima dos meus bichos pra finalizar os bichos que eu tava batendo. Eu logicamente não deixei barato e a gente tirou um PVP sincero. Eu amassei ela no PVP. Apesar da nossa diferença de nível ser muito mínima, a diferença de fruta e habilidade era meio grande. Aí o que que o indivíduo fez na hora que eu amassei ele? Ela desativou o PVP e ficou tentando finalizar os bichos que eu tava batendo. Irmão, eu tava muito indignado nessa hora. Eu comecei a guardar todas as minhas skills que eram fortes pra finalizar os gladiadores. E aí ela parou de conseguir roubar os meus bichos. Aí ela começou a me xingar no chat. Como se eu fosse o vilão da história. Pô, vamos lá por partes, né? Pra não atrapalhar ela farmar, eu deixei ela com 3 spawners de gladiadores e fui farmar os outros 2. Ela não satisfeita, tenta roubar meus bichos e eu vou lá e revido. A gente tira um PVP e ela percebe que não consegue me derrotar. O que que ela faz? Desativa o PVP e tenta finalizar os bichos que eu tava batendo. Depois que ela não consegue, ela começa a me xingar no chat. Brother, isso foi puro entretenimento gratuito pra mim, cara, que beleza. Depois de um tempo ela quitou e eu resolvi voltar pra Skypiea, já que um cara tinha falado no último vídeo que lá ficava o hack da observação. Antes de ir pra lá, eu fui comprar outra fruta e ver essa bosta aí. Triste, né, mano? Chegando em Skypiea, eu tive que procurar onde tava o hack da observação. Isso é, até eu ser chamado de fraco pelo SOP e ser expulso de lá. Aparentemente eu não tinha o nível necessário pra pegar essa skill. Ai, ai.